Não devia sentar, mas é maluco que ele se mora.
Sei, né? Daquele jeito. Bota o sininho, por favor. Ah, meu Deus. Tá doido, você quer correr mais de dele? Tava. Ela ficou lindo lá. Foi o filho também, quando eu cheguei agora. Bota aqui, bota ela aqui dentro, pode guardar aqui se quiser, bota ela pra fora. Fica pra vender o vento toda hora. A mulher que botou a cara e fez. A Dani Creca. Vai passear, tu quer ir pra praia hoje? Bora pra praia, Pingo. Vou saber se o Tony vai pra gente ir. Bora? É tudo uma praia, não é safadão que quer ver pra ver. Vamos pra praia, pra gente vai levar o meu pra cá, filho. Vai ser que a gente vai trabalhar, vai sair.
Eu vai pegar de. Pega demais. Olha aí, foi demais. Só coisa que eu quero fazer. Ele vai pegar aqui, ele vai lá. Eu já tu ia usar a perna direto, tá? Isso aqui não tem preço não, meu velho. Oxi. Aí ele usa a perna. Eu quero ver se eu não me engano.